Como é que é, pessoal? Daqueles seus bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez, FIFA Ultimate Magic do canal, mais um episódio, amigos, e temos novidade. Novidade, equipa 10 capas Barclays Premier League. Estão interessados? Se estão, bora daí. É uma equipa que se lhes aconselha-vos a usar, se não têm muitas coins, se querem criar uma equipa da Liga Inglesa, se muitas coisas. Esta equipa é possível neste momento, daqui se calhar há uns dias ou acontece alguma coisa no mercado, poderá-se alterar os preços. Vocês sabem que o mercado é muito dinâmico e vai mudando conforme as situações da vida real, isso é brutal, nós sabemos que o FIFA funciona assim, mas a tendência é para que estas cartas não vão ficar mais caras, o mais que podem é ficar mais baratas, mas tendo em conta que elas já são baratíssimas, não temos assim grandes problemas. Se vai já começar, temos aqui na baliza Peter Schmeichel. Não é Peter Schmeichel, Kasper Schmeichel, ok, amigos? O Silas vai sempre buscar Peter, porque, epá, é inevitável, amigos. O Silas é fanzasse de Peter Schmeichel, o seu filho, Kasper Schmeichel, sim, campeão em título pelo Leicester em Inglaterra. Temos aqui uma carta muito boa, um bom guarda-redes, baratíssimo, por volta das 700, 800 coins, vocês conseguem comprar e ficam com guarda-redes para safar muitos jogos. Ok, vamos começar então pelo lado esquerdo da defesa. Masuaku é a dica que o Silas deixa para vocês. Depois vou ter uns apontamentos para falar de algumas cartas em termos de instruções, mas falo quando tiver a equipa completa. Ok, vamos então até ao central. Posso falar um pouco do Masuaku. O Masuaku é um jogador bastante rápido, com um físico até mais ou menos. É bastante equilibrado, tudo acima de 70. Em termos de weak foot skill moves não é grande coisa. O problema dele, e eu acho que o maior problema dele, é mesmo o player walk rate, tem o ataque em alto, mas se tem a solução para isso, quando a equipa estiver completa, irei falar mais sobre o assunto. Ok, vamos aos centrais, se tem para vocês porem na defesa, Ogbonna, e a seu lado, já sem perder mais tempo, Raid, amigos, são duas bestas. Vocês com um pouco mais de coins conseguem ter Matip, que também é muito bom, conseguem ter outras soluções, mas eles aqui para a equipa 10 capas, a pôr estas duas bestas, eles por acaso jogam na mesma equipa, entendem-se às mil perfeições, eles já fez vários jogos com estes dois, com o Masuaku também, e funciona, amigos. São jogadores rápidos, se vocês repararem no pace 72-73, com física e com bastante defesa, por isso são excelentes centrais para ter numa liga inglesa. Defesa de direito, o Silas optou por Neom. Há outras possibilidades, amigos, vocês têm inúmeras, mas Neom é uma carta muito besta. O Silas fez vários jogos com ele e aconselho vivamente, porque de facto é muito bruto fisicamente. 84, tem 78 defesa, ok, não é nada do outro mundo, mas é o suficiente, e tem uma velocidade também acima da média. Tudo o resto é mais ou menos, por isso penso que temos aqui um defesa de direito muito porreiro. Eu, dos jogadores que eu sei que já testei, posso-vos dizer que, epá, agora eu posso me dar bem com eles e vocês não se darem, como vocês se calhar dão-se bem com uns, que o Silas não se dá, ok? É uma questão, se vocês quiserem, experimentem esta equipa e depois feedback nos comentários, muito importante o vosso apoio neste vídeo para que apareçam mais de outras equipas 10 capas ou de mais capas, whatever, dicas aí dos comentários, o Silas aceita. Para o médio defensivo, amigos, estamos a falar tudo de cartas de 700 coins, 750, 800 no máximo, dos jogadores que eu falei até agora, ok? As cartas mais caras são as 3 da frente, mas já falo mais delas mais para a frente, ok? Médio defensivo, temos aqui então o Fernando, é uma carta muito besta, se ele tem muitos jogos já com o Fernando, eu sei que ele não é muito rápido, mas é rápido o suficiente no meio campo, amigos. Ele tem um work rate medium height, não ataca muito, defende muito, e é o que nós queremos. Eu sei que em termos de skill moves ele não é muito bom a rematar, amigos, evitem rematar com o Fernando, de facto é uma das vertentes mais fracas dele, mas tudo o resto que seja defensivo, que é o que nos interessa mais neste meio campo. O Silas também não falou da tática, mas o Silas aconselha também vivamente a vocês jogarem com uma tática com dois médios defensivos e um médio centro, é a minha dica. Agora, vocês podem jogar com dois médios centros ou dois médios defensivos e um cam, fica a vosso critério. Não se preocupem que estes jogadores, quando vocês querem, sobem, basta usarem o R1 para depois mandarem desmarcar quando fazem o passe. Vocês sabem muito bem como as coisas funcionam, não necessariamente em termos posicionais, é muito importante que vocês estejam o cuidado defensivo. Ok, outro médio defensivo para fazer par com Fernando é Coyate, amigos. É uma carta que o Silas não tem muita informação, não tem porque não a testei, mas em termos de carta foi uma carta que me escapou claramente, porque eu vejo aqui em termos de carta é brutal,
é brutal. 87 de físico, 77 de defesa, 77 de pace. Depois tem ali outras coisas de 60 e tal, bastante equilibradas. O passe dele, o Silas aconselha que vocês metam uma carta que suba-lhe o passe. E depois, se eu poderia falar ainda mais de cartas da Chemistry para qualquer jogador, mas Silas, aliás, muito importante esta parte do vídeo. Atenção, amigos, concentrem-se. Muitos de vocês, calhar, já sabem isto, mas as cartas, por exemplo, aqui o Raid tem uma carta Backbone, se não estou em erro. Ele tem uma carta Backbone, se não estou em erro, exatamente, que é defesa, física e passe. Amigos, o ideal, não sei se fui eu que apliquei, já comprei a carta assim. O ideal, as chemistries, é usarem, imaginem, dependendo da posição, os defesas, convém que vocês metam, tipo, pace, defesa e físico, que é o mais importante para a defesa. No meio campo, passe, defesa, pelo menos o Silas gosta, porque convém um médio ter boas indicações defensivas. Passe, defesa, pace, se ele for lento, depois depende da carta que for. Por exemplo, aqui no Coyote, o Silas de caretas metia aqui, não sei de cor pelos nomes, mas metia-lhe uma carta com mais passe e mais chute, se houver, acho que existe, mais remate e mais passe. Pá, fica aqui uma carta, porque ele já tem defesa, tem físico, tem pace, equilibraria a carta. Estão a ver, amigos? É só vocês, é um mais um, são dois, amigos, não tem nada que saber. Para médio ofensivo, agora, seguimos caminho, não vou usar o médio centro, como aqui indica, vou usar sim o médio ofensivo. Há outras opções, claro que sim, amigos, vocês ficam ao vosso critério, mas eu, a minha besta, Dele Alli, tem que entrar nestes tons, amigos. Dele Alli é uma carta muito besta, que vocês, se ainda não experimentaram, tenho a certeza que vão gostar, e se construírem uma equipa destas, tenho a certeza que vocês vão ganhar jogos, amigos. Tenho a certeza que vocês vão ganhar jogos. Agora, não venham dizer aos seus, no final disseste que eu ia ganhar jogos com esta equipa, agora não estou a ganhar. Amigos, comigo funciona. Não vai funcionar com todos, é certo. Vai haver aí pessoal, tipo, descontente. Não, eu fui gostar este 10 mil coins nesta equipa, o Silas está a gozar com a minha cara. Não, amigos. É possível que não vos funcione com vocês. Não é 100% garantido, mas tenho a certeza que a 90% vai funcionar e vai dar cartas. Amigos, para extremo esquerdo, Miralas. Outra opção que vocês viram ali, Gradle, também é uma excelente opção, mas Miralas é um ponto acima. Aliás, eu posso fazer uma comparação muito rápida com Gradle, amigos. Só assim, vocês veem, só assim, não basta mostrar, não é preciso dizer grande coisa, é tudo melhor. Miralas é tudo melhor. Eu sei que Gradle é muito OP, mas Miralas ainda mais. E depois tem a cena do weak foot skill moves. A única diferença aqui é que acho que o Gradle tem menos weak foot, mas ainda assim aqui se vê bem que Miralas é muito forte e tem tudo, amigos. Eu tenho 51 jogos, 8 golos, 7 assistências, como vocês podem ver. Miralas é uma das cartas que vocês têm como preferidas e é bastante barata, 1100, 1200 quando vocês compram Miralas, e é, para mim, não tendo Martial, é a melhor opção para a extrema esquerda. Para a extrema direita, amigos, vocês vai-vos apresentar aqui uma carta que eu não tenho assim grandes conhecimentos, não tenho muitos jogos com ela, mas sei que tem muito valor, tem muita qualidade, vejo os meus adversários a fazerem muita coisa boa. O Silas aconselha-vos outra, não é tão ofensiva, mas melhor a defender, é Sissoko. Vocês sabem que se ele jogava muito, ou que eles tomaram atenção, sabem que se ele jogava muito com o Sissoko, e se quiserem experimentar Sissoko, se eles aconselham, porque ele vai-vos dar bolas de cabeça brutal, cruzamentos brutal, ajudar a defender brutal, não é tão por propensão ofensiva. Só se vocês querem uma carta mais ofensiva, Sané é a opção, e por isso se eles metem aqui, porque nós estamos a falar de um extremo direito, e nós temos que os temos direitos ajudem no ataque, essencialmente. Ok, amigos? Para a ponta de lança, não menos importante, aliás, bastante importante, temos o inevitável Rashford, amigos. É muito OP. Se vocês descobrirem a essência de jogar com esta carta, que não é nada do outro mundo, ela é rápida, é saber aproveitar com o analógico, dar velocidade entre os centrais, passos de triangulação, e para isso é muito importante, amigos. Vocês apliquem esta instrução a Rashford. Se deixa aqui a dica, no ataque vocês metam get in behind, e vão ter que jogar dessa maneira. Ele vai aparecer nas costas dos, vai tentar passar pelo meio dos defesas. Vocês têm que procurar com o Dele Alli, com o Fernando, com o Coyote. Por isso também, o Fernando, por exemplo, convém que ele ainda suba mais, por exemplo, se eles têm ali o passo a subir do Fernando, se vocês repararem, o drible e o pace, que são as coisas mais tremidas, a defesa e o físico já está tipo top. O Dele Alli também já temos aqui o passo a subir, convém eles terem um bom passe, e eu consigo lhes aconselho, por exemplo, no Coyote, aplicarem também uma carta de passe, para que quando seja necessário passarem a bola, é muito importante que os passos saiam corretos, amigos, para vocês fazerem uma circulação de bola, uma posse de bola no meio campo ofensivo, que vos dê oportunidades de golo. E quando eu vos falo, passes pelo meio de triângulos ou pelo ar,
triângulo, isto é, pelo chão, triângulo de L e um triângulo pelo ar, vocês podem pôr bolas em Rashford em velocidade com esta situação aqui do get in behind. É muito importante que vocês metam esta opção. Outras opções, e que não são menos importantes, é vocês chegarem aqui ao Koyaté. O Koyaté, vou-vos mostrar, ele tem high, quer dizer que ele ataca muito e defende muito. Ele vai se cansar bastante. Nós não queremos que ele ataque tanto, amigos. Nós temos Dele Alli para atacar no meio campo. Temos o Fernando, que é medium height. Não necessitamos de lhes dar informações, mas aqui no Koyaté eu vos aconselho-vos também a vocês meterem when attacking support, se meter stay back while attacking. Quer dizer que ele vai ficar mais vezes atrás no ataque, e isso vai-vos dar uma consistência defensiva melhor. Outra coisa, e igualmente é... Outra coisa não, é igual. Neon. Ai, se ele está a te enganar. O Neon também precisa que vocês metam ali stay back while attacking. Se ele neste momento já o tem. Mas normalmente ele vai estar assim. Por isso vocês têm que pôr stay back while attacking. É muito importante, amigos. Tal como o Mazuaku. Stay back while attacking. Ok? Não se esqueçam. Muito importante. Koyaté, Neon e Mazuaku. Principalmente metam estas cartas a... a ficar atrás, a não subirem muito, amigos. Eles vão subir à mesma sempre. Vocês se pedirem para subir com ele e um passo, eles vão subir. Então, pelo menos a mentalidade assim básica, que eles mantenham mais atrás e não ajudem tanto no ataque. Se vocês virem que isso está-vos a prejudicar o jogo, então metam default e trabalhem dessa maneira. Em termos de custom táticos, muitos de vocês perguntam, o Seals não fez aqui nenhuma custom tática para esta equipa. A única coisa que o Seals aconselha, normalmente vocês têm assim default. Aliás, vou fazer reset, vou fazer quadrado, está reset. O Seals aconselha aqui a pôr no meio campo, que este aqui é as barras para o meio campo, meterem freeform para o meio campo ali, meio que se desorganizar a defensiva adversária. E aqui na defesa, em vez de offside trap, meterem cover, porque assim é mais seguro defender, amigos. Tentem jogar assim, tentem ganhar jogos e depois venham dizer aos seus o que é que vocês conseguiram com esta equipa, ok, amigos? Fico à espera do vosso feedback. É muito importante que vocês deixem um likezão, partilhem com os vossos amigos e que me digam essencialmente nos comentários também que querem mais vídeos destes de outras equipas, de outras ligas. Se não quer que vocês façam, se vai dar a minha opinião enquanto ligas. Vocês tiverem outras opções com 10 capas, podem deixar aí para outros, para os nossos amigos, para o resto do pessoal que também vê os vídeos, verem outras, as equipas, dicas feitas por vocês também, ok? O Seals deixa aqui a minha. Eu sei que certamente haverá mil e uma maneiras de fazer equipa inglesa com 10 capas. Esta é a minha maneira. Espero que, se vocês puderem, tentem e joguem assim para ver o WhatsApp. Como vocês podem ver também, o Seals tem que deixar aqui esta parte. O rating está de 75 de overall e de 100 de química. Muitos de vocês gostam se calhar de overalls mais altos. O Seals não gosta muito. Eu acho que se há aquela cena do handicap que tanto falam, vocês têm que ter aproveito disso. Tem uma equipa que não é muito de overall, vamos jogar então para o handicap, se isso realmente funciona, se isso realmente é. Vamos tentar ver se, por exemplo, vocês apanham equipas muito top e se vocês vão-lhes ganhar porque têm mais facilidade no passe, mais facilidade no remate, tudo isso que o handicap ajuda. Para isso, vocês convém que metam um banco de bronze, porque imaginem, se vocês quiserem ficar com o overall mais alto, amigos, basta pegar nas vossas cartas de 80 para cima e meterem aqui tudo no banco. Vocês trocarem aqui estas 3, 4, 5, 6, 7 cartas de bronze por cartas de 80 para cima, o vosso rating de equipa vai passar para 80, 81, ok? Então, fica ao vosso critério, se querem jogar assim com 75 de overall ou querem jogar com mais alto. Isso eu não posso me meter, vocês é que sabem, amigos. Testem de uma maneira ou de outra e vejam o que é que dá, ok? Espero pelo vosso feedback, é muito importante. Porque vai depender do vosso feedback, mais vídeos destes no canal, não sei se vocês querem, se não, mas o Seals tem imenso prazer de vos trazer mais ideias, pelo menos as minhas ideias, para este FIFA 17, que não está nada fácil ganhar jogos, e para isso requer muita prática, muito treino, é a principal dica que o Seals deixa. Ok, amigos, já sabem que isto sem vocês não tem graça nenhuma, até à próxima, e... Oi!